Pessoal, vou começar mais um vídeo aqui pra vocês. Tô meio cansado porque ele tava correndo atrás das pestinhas que eu soltei. Fui tirar um capim ali pra elas agora e trouxe um milhinho pra botar. Cheguei aqui e tive uma surpresa boa. Vou virar aqui a câmera pra vocês. Ó, como eu disse a vocês no outro vídeo, ela tava perto de parir. Cheguei aqui hoje, ó. Uma coisinha linda, vou entrar lá dentro e mostrar pra vocês. Aí a placenta ainda tá aqui no chão, ó. Tá um milhinho aqui pra ela, que é pra ela dar um leitinho. Olha aí, coisa linda. Um machinho. Olha. Tive uma tragédia no outro vídeo, perdi os patinhos, mas como Deus é bom. Aqui esse milhinho aqui. Olha. Fica. Meninão. Meninão. Esse menino já botei um milhinho para as outras. Agora botei elas pra fora e vou botar pra essas. Quer dizer, eu não botei pra elas, eu botei aqui e elas com medo mais do que tudo. Essa daqui, ó. Olha, olha os ovinhos. Como aí, minha filha, pra dar um leitinho. Seu filhote já tá mamando, já tá procurando o peito. Por enquanto as outras vão beliscando o capim. E já boto pra dentro. Tá um punhadinho aqui pra ela. Aqui. Não entendo como é que a ovelha come milho duro, que se só tem dentro embaixo. A ovelha só tem dentro embaixo, quem não sabe. As barrigas. E nem amor não, viu, que elas ficaram... o carneiro pegou elas um dia desse. Aí foi comer demais. Não é que eu vou mostrar. Vocês dêem sugestão de nome aí. Deixa aí nos comentários uma sugestão de nome. Melhor não vou escolher pra botar nele. O bichão da fazenda, olha. É lindo. Peguei no fraga. Entrando pra comer. Aí, pessoal, vai espalhar o capim. E isso aqui no chão, ó. Esse resto de capim eu deixei só pra já servir de cama quando ela fosse parir. Não é porque eu descuidei de ser sujo assim não, já foi pensado já. Agora eu vou botar uma aguinha para os outros cheirando nele. É o novo integrante da família, rapaz. Agora eu vou botar uma aguinha. O bichinho como ficou magro quando pariu. Vou botar uma aguinha para eles. Olha aí.
é duro. Além de duro, machado cego. Aí aqui dá boba. Ai. Ai, ai.